Desde os anos 90, chineses e coreanos se instalaram no distrito de Garibong, em Seul, e formaram uma Chinatown. Os gangsters chineses e coreanos dessa mesma região criaram novas gangues, de variados tamanhos, que ficaram ativas até 2004. Este filme é baseado na Operação contra Gangues Chinesas e Coreanas de 2004, conduzida pela polícia de Seul. Todos os nomes foram alterados. Março de 2004. Olha o bolinho. Chinatown, distrito de Garibong. Olha o bolinho. Bolinho de cebolinha. Quanto custa? Esse é um. É, esse aqui. Desgraçado, vai embora! Vai! Vai! Vaca, desgraçado, vai embora! Toma isso! Toma isso! Toma isso! Ei, já chega, já chega! O que aconteceu com você? Já chega! Falei pra você não se ferrar! E agora? Eu vou pegar você! Vem pra cima! Eu vou matar você! Pode vir, eu vou matar você! Vem, vem! É corajoso? Vem, vem, vem! Sei, sei, eu sei. Vem! Sei, sei, sei. Vai, pode vir! Você vai ver! Meu carro tá na oficina, né? Tem o táxi. Vai, vai, vai! Tá aquela piscina perto do Lava Rápido, né? Vem aqui. Vem aqui! Vai, me dá isso. Nada, só os moleques que estão brigando. Aí, vocês. Vieram aqui só assistir o show, é? Resolvam isso. Esse policial é bom. Tá, eu tô quase chegando. Eu falei pra não vender facas aqui, eu não falei? É. Toma. Obrigado. Então, capitão. Uma coisa. Espera só um pouco. E aí, quem que é esse aí? É melhor começar a se mexer. Eu tava em um casamento. Você ganhou? Está ali. É seguinte, tudo bem. Você vai ter que... E aí, como foi o encontro às cegas? A ex-modelo, é? Ela é muito gata. Ah, era modelo de mão. Só a mão dela era gata. Você não sabe de nada, viu? Pelo menos ainda era gata. Anda logo, pega alguma coisa pra estancar o sangue. O que aconteceu aqui, hein? Seguiram ele até aqui e esfaquearam. Tinha 1,80 e usava a jaqueta da Marinha. Aí, de acordo com o dono, ele é cliente fixo. Você passou perfume? Passei. Me fala, ele tava sozinho? Acompanhado, mas o cara fugiu. Assim vai continuar sangrando. Fica parado, por favor. Peraí, peraí. O que é isso? Hã? Ele é da gangue do Venom. Aí, onde é que você tá? Então. Ah, aqui, ó. Mexeu no meu esmalte. Tô falando. É, tá aqui você em 10 minutos. O que foi? Não. Ô, será que dá pra parar de jogar? Ele vem hoje? Não, não sei. Passa aí depois, é. Tô falando. A gente já tá pronto, chefe. Pessoal, só lembrando, não é pra matar ninguém. Sim, sim, chefe. Chef. Olha, os briguentos chegaram. Podem abaixar as armas. Entenderam? Podem largar. O que, que é? Você é surdo, hein? Soltarem. Seu desgraçado! Oh, calma aí! O que, que é? Calma! Calma aí! Parou, calma aí. Parou, chega! Não, não, não aconteceu nada. Ô, calma aí, para. Sai daqui. Volta lá pra dentro. Calma, cara. Quer apanhar mais? Nós podemos conversar. Vai confiar até agora. Fica de boa aí. Olha aí. Seus capangas precisam de aulas. Pra que tudo isso? Olha. Sei. Eu sei que um dos seus foi saqueado na piscina. Posso saber quem foi? Ah, sei. Olha só, eu só tô aqui pra saber quem foi. Isso. Foi o Wulang, da Gangue Su. Quem é ele? Por que ele fez isso?
Olha só as bandeiras. É uma casa de jogos? Lanchonete. Vai! Polícia! Para aí! Wong Seok Gang. Que é isso? Que é isso? Saiam da frente, vai! Olha só. E aí? O que a gente tem aqui? Hã? E quem é você? Não! Deixa eu mato você! Olha! Cadê ele? Você aí! Atenção. Vem aqui! Droga! Vem aqui, desgraçado! Não acredito nisso. Levanta, vai, porco imundo. Levanta, anda. Vai. Seu desgraçado! E aí? Isso aqui eu ele conheço? Onde é que tá, hein? Vai, põe aqui. Canalha! Ah, mas que idiota. Esse é babaca. Por que ele não me escutou? Ah, idiota. Ah. Oh, oh! Oh! Respira! Oh! Ai, é tão bom estar em Seul. Chefe, vamos ganhar dinheiro e comprar um prédio também. É, eu acho que é uma boa ideia. Yaktai, tira ele de lá! Tô indo. Está tão longe. Aí, chegamos. Vai, chegamos. Sai do carro. Não me mate. Vai, sai daí. Sai. Não. Olha ao redor. Tá bom. É aqui? É sim. Dê uma olhada direito antes que eu arranque seus olhos. É o lugar certo. Chefe! Não tem ninguém aqui, não. Como pode ser? Aí, amigo, pode ligar pro seu chefe? Oh, ele não atende. Não atende? Então quem vai pagar sua dívida de $100 mil? Só que agora são 200 mil. O quê? Mas você tinha dito 100 mil? Idiota. Tem os custos da viagem. Não seja assim. Nós somos compatriotas. Patriotas? É, somos compatriotas. E vamos fazer o quê? Ele odeia compatriotas mais que tudo, você sabia? Vai vir com essa história de compatriota para amenizar sua dívida. É, aqueles que não pagam são os piores. Eu vou pagar. Mas, por favor, eu preciso de um desconto. Eu tô implorando. Ah, que cagão. Tá bom. Olha, eu vou dar um desconto. Que tal 10 mil por membro? Vai ser um desconto de 40 mil? Um total de 160? Que tal? E aí? É um puta desconto? Eu tô com inveja. Não me mata, eu não posso morrer assim. Olha só esse cara. Por que eu te mataria? Hã? Por quê? Não, você não pode morrer sem quitar sua dívida. Entendeu? Yang Tai? A gente vai fazer um bom negócio com ele. É pra já, chefe. É, pode tentar. Me mata. Deita. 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 Com força. Vai.
Ele errou. Então você tem um desconto de 5 mil. Quer tentar você, então? Segura aí, fica parado, hein? Parado! Faz direito. Puxa a mão! Bota a mão, estica essa mão! Fica parado! Cidade do Crime. Isso! Agora Polícia de Jeonseon. Aqui, bebe. Vai. O quê? Pode beber, pega. Olha, eu quero que você fale o que pensa. Eu tô aqui pra ouvir você. Foi o Jean que mandou você aqui, não é? Por que você saqueou um cara, seu idiota? Se você não falar agora, você vai ser um homem morto. Você atacou um policial. Quer levar a culpa por isso? Vai, responde. Tratamento de silêncio. Vai, pega isso. Yonsik? O que foi? Vamos para a sala da verdade. Para a sala da verdade. O que é isso? Vem. Você levanta, vai. Isso. E para que serve? O que está acontecendo? Senta direito. Vai, reto, reto. O que é que você está olhando, hein? Vou arrebentar você. Yonsik? O que foi? Levanta, levanta, levanta! Daqui. Tá guardado. Muito bem. Me fala uma coisa. Onde foi que a gente parou, hein? Aí. Quem arquivou o relatório da piscina? O delegado passou aqui mais cedo. Ô, seu idiota, você enviou pra ele sem a minha assinatura, é isso? Sinto muito. Ele pegou do nada, senhor. Ah, eu não critiquei você por escrever muito rápido os relatórios. Você escreveu várias coisas estranhas. Por que você mencionou que eu vim da pista de golfe? Me fala! Ah, você vai acabar me deixando louco. Sinto Baiana, muito. Puxa a sua cadeira. Abre espaço. Anda. Tudo bem. Fala pra mim. Qual é o problema, hein? Ah, os velhotes estão ficando nervosos por causa das atividades das gangues. Já tô ocupado com isso. Será que você não pode resolver isso, não? Por que eu sempre tenho que resolver isso? Ser capitão não significa nada. Yonsik, pega uma cadeira, vai. Hora de ir a campo. Tudo bem. Ai, minha vida tá cheia de problemas. Boa tarde. Cadê o seu chefe? Ele não está. Eu tô falando sério, senhor. Quer colocar a mão no meu peito, é? Continuem jogando aí. Podem prosseguir, não foi nada. Ah, ele não tá mesmo aqui. Então quem cozinhou esse macarrão? Ah, vamos comer um pouco. Ai, que droga! Eu desperdicei uma viagem. Olha, então você estava aí. Nem percebi. Não fui eu. Não foi você o quê? Eu nem falei nada ainda, cara. Eu já falei que ele estava agindo sozinho. Olha só esse careca. Ô, amigo. Vem cá. Esse é um país democrático. Você é um alienígena ilegal. Anda logo. Ilegal, seu nariz. Eu sou um residente legal. Anda logo. Um. Dois. Eu não acredito. Mais perto. Ah, eu falei espera, que não era pra espera. Você causar. Eu já cansei de vocês. Nossa. Tô achando que você se machucou mesmo. A gente vai ter que passear. Para de comer. Vai, agiliza que eu sou um homem culpado. Anda logo. Você primeiro. Vai, anda. Porque eu fui ele que começou.
Você esfaqueou um homem. Começa. Anda. Ele não tem nada pra dizer. Se vocês continuarem me enrolando, eu vou acabar com vocês. Eles não sabem de nada. Beyoncé? Sim, chefe. Vamos destruir as lojas deles hoje. Sinto muito. Mas que idiota. Se sente muito, ajoelhe e peça perdão. Ah, seu desgraçado filho da puta! Quem é você pra xingar? Desculpa. Aí. Anda, sua vez. Um pouquinho de sinceridade, hein? Eu sinto muito. Beleza. Aí, Beyoncé? Sim, chefe. Aquela Polaroid, pega pra mim. Chama Polaroid, senhor. Amigo, senta. Mais coladinho, mais pertinho dele, vai. Mais uma. Um, dois, três. Nossa, que fotogênicos. Cada um fica com uma. Sempre que ficarem nervosos, é só olhar pra foto e relaxar. Agora vocês são uma família, entenderam? Porque seus compatriotas estão tão desesperados pra se matar. Fiquem amigos, tomem um café juntos. Vão ao cabeleireiro. Eu acho que eu fiquei feio. Vai embora daqui. Bando de inúteis. Vamos também, vai. Tá apertado demais, nossa. Ah, eu vi que queria trazer umas meninas da China. Não, elas que me procuram. Se você for pego, eu vou acabar com você. Toma cuidado. E você paga a conta. Alô? O que foi? O quê? Olha aí, seu compatriota chegou. Chefe. Você é o chefe dele? Quem é você? Sou o coletor de dívidas. Seu amigo pediu um empréstimo e está 3 meses atrasado. Chefe, eu só devia 30 mil. Agora ele quer 200 mil. Cala a boca, por favor. São 200 mil. Mas eu machuquei ele, então agora são 190. Ah, isso não foi certo. Você está fazendo o trabalho dos deuses, mas isso não está certo. Acho que isso vai dar. Você sabe quem eu sou. Eu só vim receber, porque deveria saber quem é você. Você é maluco ou o quê? Quem é você? Hã? Fala. Maldito! Fala mais alto, imbecil! Cortem os braços e as pernas dele. Tudo bem, mas e a dívida? É pra receber. Gilson. Meu garoto. Não, não me mata. Não me mata, por favor. Por favor, senhor, não me mata. Gilson. Não. Tem uma dívida pra pagar. Hã? E agora? Quem vai pagar a dívida dele? Hã?
Bem-vindo. Por que que o elevador não funciona, hein? Por que que pediu pra alguém tão ocupado vir? Ah, por que tá tão ocupado? Você jantou? Já comeu? Já. Senta aí. Eu não quero. Eu quero só um pouco de água. As pessoas confundem você com um policial modelo. Não precisa abrir. Eu não vou beber. Eu não quero. Você conseguiu resolver o problema da piscina com os chineses? Você quer o relatório agora, é isso? Fala sério. Eu só tô curioso, é isso. Tá namorando uma menina chinesa? Que papo é esse? Esse aqui é aquele seu uísque favorito. O azul. Azul. Isso não é importante. Fala sério. Vai, pega o seu dinheiro. Ah, meus negócios estão um pouco fracos. Você tem certeza que não tem problema? Tenho. Isso não é nada, mas não abre a boca. Aqueles chineses idiotas estão esfaqueando no território de outra pessoa. Você entende? É por isso que você tem que ficar fora desse assunto. A minha garganta está seca. Vamos tomar só um copo. Me dá aqui. Aí. Ainda tô trabalhando. Eu não posso beber. Mas esse é o azul. Eu vou beber mais tarde. Tem que passar em alguns lugares. Eu tô ocupado. Muito chateado, entendeu? Não vai. Fica mais um pouco. Ah, claro. Boa noite. Olá. Essas duas são novas e essa aqui é a nossa melhor, a Hart. Nossa, como o tempo passa rápido. Olha o meu dia. Praticamente acabou. Vamos mais pra lá. Mais pra lá. Isso. Mais direito, hein? Nossa, você bebe bem. Não é nada demais. Você não fica bem? Um homem tem que aguentar a bebida. Isso não é nada. Nossa, ele é um homem muito viril. Muito viril? Viril, é? Um homem de verdade? Ah, o que você faz, hein, querido? Então, eu sou empresário. É isso que eu sou. Por aqui, por favor. Mas que belezinha ali, você viu? Querido, acorda. Vai, acorda, temos problemas. Vai, querido. O quê? Tem polícia lá fora, que droga. Vai. Polícia? Vai, anda. Por que eles estão aqui? Eu não sei. Eu tô ferrada, você tá ferrado. Vai, tá anda logo, vai. Vai, levanta, por que que tá ferrada? Anda. Para de falar. Então, você consegue descrever? Droga. Você viu o rosto dele? Eu não vi nada, eles acabaram de sair correndo. Troca. Eu tô ferrado, solta isso. Tô muito ferrado mesmo. Pega minha jaqueta. Peraí. Ai, 14 ligações perdidas, eu não acredito nisso. Vai, anda, veste logo isso. Eu disse que não ia beber. Seu idiota, tá atrasado. Tava procurando você. Chefe, quando chegou? Eu fui o primeiro a chegar. Eu não consegui falar com você. Eu não tenho tempo para ficar vendo Sentido. Nada, tá bom? Eles fizeram uma bagunça. É isso que eu tô dizendo. Mas que droga, o que é tudo isso? Sejam bem-vindos. O que foi que aconteceu? Três chineses coreanos cortaram o braço do homem. Só pode ter sido com um machado. Ai, caramba, eu não acredito. Eles sempre causam problemas quando estamos de plantão. Chama todo mundo, as meninas, os funcionários, quero todo mundo aqui. Tudo bem. Eles vieram em três. Eu sabia que tinha algo errado com eles. Divirtam-se. Pode deixar, eu estava no balcão, uma menina veio correndo. Ai, olha tudo só. Bem? O que aconteceu? Aqueles desgraçados. Bateram em você? Ah, bateram, olha só. Vamos, de qual sala? 205. Pode não. Querido, acho que já deu. Já deu, meninas, já deu, meu fora. Anda, agora já deu. Pode parar, você volta. Já se divertiu muito. Vamos conversar. Outra vagabunda, vem cá. Me solta! Como se atreve a fazer isso? Seus chineses desgraçados acharam que aqui era um bordel por um acaso? Seus malditos, sujos e imundos! É melhor abaixar a bola. Eu vou arrancar seus olhos, seus ordinários! Gostei!
para com isso. Eu mandei parar, não ouviu? Vambora. Tô de saco cheio. Você tá bêbado. Olha, eu peço desculpas. Olha, a gente vai só terminar esse drink e seguir nosso caminho. Seus chineses malucos, calem a boca, seus desgraçados. Mas que idiotas do caramba. Idiotas, babacas. Ai, não. Você é um desgraçado. Ele é todo seu. Me dá o machado! Seu bocado desgraçado! Eu já vi muita gente que se exalta, mas eles eram diferentes. E me fala uma coisa, eles não disseram pra você de onde eram e nem pra onde estavam indo? Uma das meninas disse que eles tinham um sotaque chinês. Ela não entendeu muita coisa. Mas ela disse que eles eram da província de Jiongshan. Mas que inferno. Eu tava no hospital e eles acabaram com ele. Meu irmão, eu vou cuidar disso. Não perca o seu tempo. Você é policial? Vê se fica fora disso. Mas ele é da família, cara. Disse cada palavra que eu disse. Se eu precisar, eu ligo. Tudo bem. Vem aqui. Mande os nossos caras investigarem. É, pra já. Cadê o resto? Isso é tudo. Nós não carregamos quantias altas. Então vai ganhar dinheiro. A dívida não vai ser perdoada. Eu não quero que esqueça porque deixei você vivo. Entendeu? Eu prometo fazer o possível. Onde você arruma suas meninas? Eu paguei 10 mil para uma agência chinesa. E eles mandaram as meninas para cá. Algum problema para elas entrarem no país? Estão com visto de passeio, então na verdade não. Faça de tudo para ganhar dinheiro. Pode matar, arrancar membros. Faça se tiver demanda para isso. Receba dinheiro de proteção. Eu tenho certeza que a Gangue Su não vai deixar isso acontecer. Quem? Eles são de Yanbian. O cassino e o karaokê também é território deles. Então vamos começar por lá mesmo. Entendi. Senhor, era do laboratório. As digitais não estão no arquivo. Entraram ilegalmente. Ei, pera um pouquinho. Peraí, o que é isso aqui? Aí, não é você, não? É você. Por que estava lá? Presta atenção, com certeza não sou eu. Olha só, as roupas não são as mesmas. Ah, que mentira, reconheci você na hora. Claro que não, que isso. Procura pelos suspeitos, por favor. Ah, eu encontrei, mas a qualidade está terrível. São eles? São. Dá um zoom. É o mais perto que consigo chegar. Ah, eu tô orgulhoso de você. Você é um grande exemplo, um modelo para todos os seus subordinados. O que é que você tá querendo dizer com isso, hein? Aí, vem aqui. Suborne os caras e descubra quem eles são. Tá bom. Não passem dos limites, tá legal? E não sejam pegos, tá bom? Eu já tô no meu limite. Quem é esse cara? Filho da... Eu sei que sabe de alguma coisa. Como é que eu saberia? Como eu saberia? Você não sabe dos caras que você trouxe pra cá, é isso? Por que você acha que fui eu? Eu não costumo frequentar bares. Aí, parceiro, vê se abaixa essa bola, hein? Já que você comeu, paga a conta. Eles são os caras de Jiongshan. Se você não pegar eles, eu vou te levar para a delegacia. Isso não faz sentido.
Não tem que fazer, é só pegar eles. Senhor, vamos. Tudo bem. Quanto foi tudo? Deu 84. Vê se paga aí pra ele, tá? Como assim 84? Peguei umas coisas pra viagem. Faz por 80? 80? 80? Vai, cara. Paga logo pro menino. Aqui, 200. E fica com troco, tá? Muito obrigado. Até mais tarde. Vai, sai da minha frente. Olha, se tirar o dinheiro dele, eu mato você. Pega, esse aqui é seu. Você tá de sacanagem comigo. Olha a roupinha deles. Qual é o problema com os postos de gasolina? Olá, senhores. Boa tarde. Vão descer as cataratas com pica-pau, é? O que é isso? Eu quero um... Souberam do incidente do bar, né? Cortaram a mão do cara. Ficamos, chefe. Não estavam de brincadeira. Venom está morto. O que foi que você disse? Bom, foi... Shang-Won. Eles são de Shang-Won. Eles acabaram assumindo a gangue dele depois de tudo. Tem certeza? Não é hora de brincadeira. Tenho. Tenho certeza. Foi uma dica quentinha. Tudo bem. Eu acredito. A economia está difícil ultimamente. Cala a boca. Aqui tem... 300. Capricha na gorjeta. Pega. Obrigado. De nada. E o que mais? O quê? O que mais? É só isso. Bom, contamos tudo. Olha, tinha mais alguma coisa? Preciso de informações detalhadas, seus imbecis. Saiam do carro, vai. Aqui, peguem. Vocês podem pegar de volta. Aqui, peguem de volta. Pois não? Tá trancado. Então saia por essa porta, caramba. Pode repetir, por favor? O quê? Chefe, aqui! Por aqui, chefe! Pra trás! É aqui! Saiam! Onde? Saiam, por favor! Por aqui? Esvaziem a área! Tá tudo picado. Foi encontrado assim? É, umas crianças acharam quando estavam jogando bola. Chamou o legista? Ong Seok! O quê? E o legista? Já tá vindo! Eles estão tirando fotos. Faça a droga do seu trabalho! Sim, senhor! Nossa, isso é tão ruim. Não é um assassinato à toa. Reúna todo mundo. Sim, senhor. Dong Jun? Esses idiotas estão vindo com tudo. A gente tem que recolher todas as partes do corpo antes que alguém faça isso, tá? Uhum. Prestem atenção. Procurem em cada canto. Sim, chefe. Bom, senhor, que vem aqui. Você, eu quero que recolha os sacos de lixo. Todos os sacos. Sim. Com os policiais da patrulha. Sim, senhor. Chefe, eu acho que é o Venom. Ele tá morto mesmo. Ei, ei, o que está fazendo? Aqui é uma cena de um crime. Foi mal. Aquele caminhão. Ei, pare aquele caminhão de lixo. Faz ele parar. Anda. Caminhão de lixo. Pare aquele caminhão. O que foi? Hã? O que é que houve? Parem. Parem o caminhão. Para. Para. Vamos da polícia. Temos que revistar seu lixo. Como vai, senhor? Por acaso essa rota é sua? É, sim. Ó, sinto muito aí, mas a gente não vai demorar. Tá bom. Eu tô numa cena de crime. Um corpo foi desmembrado. Temos um caminhão de lixo. Não foi identificado. O corpo ainda não foi identificado. Só achamos um braço. É. Espera só um pouquinho, eu já estou de volta. Achamos, chefe. Aí, traz os meninos. Claro. Ó, oh, que legal. Muito Tem dinheiro. Vai, droga, muito dinheiro. Vai. Essa máquina tá quebrada. Putaria! Levou meu dinheiro! Oh. O que é isso? O cara surtou. Que isso que é? Tá me olhando o quê, ô seu merda? Cara, você que é? Temos um problema. Vem cá, não faz isso. Para, gente, que é isso? O que tá acontecendo aqui? Isso aqui é tudo engalação! Cara, calma.
Eu quero meu dinheiro de volta antes que eu arrebente tudo aqui! Seja educado e dê o fora daqui. Ah, é? Não, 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 não! Vamos embora! Mas que desgraçado! Você tá louco? Estou. Eu sou louco. Algum problema? Você fala muito alto. Ah, então perdão, chefe. Quem é você? Cadê seu chefe? Quem é esse? Fala aí. Você tá querendo se livrar, é? Acontece que o chefe lá dentro quer você. Venom? Por acaso você não está sabendo dos últimos acontecimentos? Olha ele. Cuidado para eles não fugirem. Sim, chefe. Quem é você? Bem-vindo. Você também. Senta aí. Cara bonito, hein? Hã? Ouvi dizer que você protege esse lugar. E a sala Mahjong também. Deve ter muita grana. Claro. Nem vou relar em você. Mas vou assumir esse lugar. Você só pode estar ficando maluco. Você é o cara com o machado do bar? A notícia espalhou? Quer fazer um último pedido? Onde é que você vai? Seu dedo duro! E aí? Faça o quê com aqueles caras lá fora? É melhor não fazer isso. Ou morre. Nunca mais pisa aqui. Entendeu? Vai embora. Vambora. Um caso de verdade, pelo menos. Não briga e esfaqueamento, como sempre. Isso é tudo? É. Até procuramos em aterros. Mas não achamos nada. E esses cortes aqui? Por acaso são feridas de machado? Parece que sim. Mas por que tantos golpes? Hã? Esse foi feito quando ele estava vivo. A pele está enrolada. Foi cortado enquanto tinha fluxo sanguíneo. Ah, que selvageria. Ah, por quê? Durante um período tão crucial. Como assim crucial? Ah, você sabe. Eu tomei um drink com o chefe da polícia semana passada. Sou o primeiro na lista para ser promovido. E ele disse para eu ter cuidado com tudo. Acredita nisso? Isso é importante agora? Eu só tô falando porque é um caso grande. A gente tem que trazer eles rápido. Eles só estão em três, cara. É bem fácil falar, né? Vai, vamos comer. Vamos. Aí, ô, seus imbecis. Por que não vão tomar um banho? Precisamos de dinheiro, capitão. Ué, pega o dinheiro das despesas. Minhas meias estão até apodrecendo. Nós já estamos quase que sem nenhum dinheiro.
Anda, dá um dinheiro pra ele. Ah, tá bom, então. Ai, ai, minha cabeça tá dando. Pera só um pouquinho, esqueci a carteira lá no carro. Pera aí, rapidinho. Mentira, eu trouxe a sua carteira, ela tá aqui, ó. Pera. Tudo bem. Filho da mãe conivente. Cheia do dinheiro, pera, né? Pera aí, minha carteira! Então vai, vamos dividir. Minha carteira! É. Pera aí, o que, que é isso? É obrigado, minha... chefe. Filhos da mãe, dá licença. É o dinheiro pra gasolina, é. Não pode. Não, pera aí. Pera aí! Cadê? Cadê o meu dinheiro? Voltem aqui! Nós vamos assumir essa área e você será obrigado a pagar 1.000 por mês. Tá bom. Depois de pagar o aluguel e as contas, eu não tenho mais nenhum centavo, meu amigo. Então você não vai pagar. Eu não tenho nada pra pagar. Dinheiro não nasce em árvores. O que é que você tá pensando, hein? Seu desgraçado! Você ainda não entendeu? Você quer morrer? Você tá maluco? Quando foi que você se transformou em um gangster, hein? É melhor você pagar antes que eu fique violento, certo? Não, me solta! Entendeu? Eu também posso ficar violento, viu? Quer brigar, é isso? Ah! Aí, se não tem dinheiro, é melhor morrer. Bom trabalho. Toma, vai tomar um trago. Obrigado, chefe. Olha, bom trabalho. Fecha tudo e vai pra casa. Tudo bem. Ei, eu gostaria de uma cerveja. Eu preciso fechar. Não vai trazer minha bebida? Ele trata você bem? Ei. Isso não é comportamento de uma gerente. Você não acha? É melhor mudar essa atitude. Tudo bem. Eu vou mudar agora. Me solta. É, sou eu. Queria saber sobre os gangsters chineses coreanos de Shangwon. Tem alguma novidade? Ah, eu consegui puxar as fichas deles, mas acho que são inúteis. Já que eles entraram de forma ilegal. E pode me dizer quem são eles? É, são chamados de Gangue do Dragão Negro. Eles fazem de tudo para conseguir dinheiro. Você tem alguma foto deles? Eu tenho algumas fotos das câmeras de segurança. Eu posso mandar para você. Pode me mandar, então. Tá bom, entendido. Obrigado. Valeu. E aí? O meu informante disse que eles são bem impiedosos em Shangwon. Eles emprestam dinheiro para os outros chineses coreanos e cortam os membros deles se a dívida não é paga quando eles querem. Nossa, que loucura. Isso porque eles são todos compatriotas. Eu tenho uma pele de bebê, mas ultimamente está muito seca. Passa um pouco disso em mim. No tríceps aqui, eu não consigo alcançar. Então, será que eu devo ir atrás dos caras da gangue do Venom? É. Vai atrás do ajudante do Venom, vai atrás dele, tá? Eles estão com uns recrutas novos. Então tenta procurar pelas tatuagens do Venom. Tá, entendi. Quer comer uns ovos? Quero sim. Beleza. Amigão, quer comer uns ovos? Não, valeu.
Deixou uma casca no meu. Descasca direito, hein? Sinto muito. Desculpa. Por que esse ovo tá tão seco? Porque são ovos cozidos. Tá explicado. Por que você foi transferido pra cá mesmo? As pessoas imploram pra trabalhar na inteligência. A unidade de crimes sérios é o coração da polícia. Coração da polícia, o seu nariz. O diploma é desperdiçado aqui. Mas então, o que tá achando do trabalho? É fácil? Não, é não. Essa área é notória. Você mostra o distintivo e as pessoas tremem na hora. Quando vem o distintivo, já começam a esfaquear. Ele ainda é muito novo nisso. A questão é ter experiência. Vai, para de falar e come logo, antes que passe do ponto. Não tem problema, isso é carne. É cordeiro morto de fome. Come devagar. Tem muita comida aí. E pra mim, pode colocar mais, tá bom? Coloca mais um pouco aí. Nossa, mas que cheiro bom. Pega aí, é todo seu. Ah, tô morrendo de fome. No cardápio. Sugere o quê? Quero cordeiro. Ah, de novo? Como é que é? Ah, pessoal, não olhem agora. Mas três caras entraram. Aí. Eu tô achando que são eles. Quer um prato de espetinhos de cordeiro, dá pra ser? É pra já. É uma porção bem grande. Idiota. Você gosta de cordeiro? É uma delícia. Eu não gosto. Mas a gente come todo dia. Vai querer uma bebida? Não. Ô, cara, onde fica o banheiro? Fica de olho nele. Banheiro. Deixa que eu sigo ele. Não faça nada, só fica de olho nele. Eu quero uma bebida. Beleza. Faça contato. Me empresta o isqueiro. Eu nunca vi vocês por aqui. De onde é que vocês são? Aí, cara, você tá afim de morrer? Ah, é chinês. Eu sei que bloqueia a porta. Tá muito bom. Hongyo, vem aqui, cara. Vem. A conta, por favor. Já estão indo. De que lugar da China? Quanto ficou a conta? 92, por favor. Eu acho que é melhor você ir lá pra dentro, tá? Tudo bem. Fica calmo. Chame uma ambulância agora. Tá tudo bem. Fica tranquilo. Fica tranquilo. Vem aqui. Ele fugiu? Ele fugiu. Mas que droga. Eu vou matar esses desgraçados. Eu falei pra você vigiar a porta! Você achou que transar com ele ia trazer algo de bom pra você, hein? Não é pra você sair de casa! Entendeu? Seu babaca! Você é meu marido e não fez nada pra me ajudar! Pode me bater! Eu não duvido que faça isso, seu idiota! Inútil! O que você fez por mim, hein? Uma loja falida foi tudo o que eu consegui! Ah, é? Pode me esfaquear. Anda logo! Quem é? Ei, eu moro embaixo, por que essa gritaria? Vai embora, seu babaca!
desgraçado! O que foi? Vai entrar pro meu território? Você tem muita coragem mesmo. Mas por que seus capangas mataram Venom? Por não pagar a dívida dele. Mas que dívida? O capanga dele, Jiu-Su, perdeu muito dinheiro com apostas em Shang-Won. E você cortou ele em pedacinhos por isso. Você foi realmente muito além. Hã? E... onde... eles estão agora? Eu não sei, de verdade. Eles são um grupo muito suspeito. Eu não sei de nada. É mesmo? E por que não saberia? Droga, já deu! Já deu! Escuta, você não passa de um desgraçado desleal. Você acabou de aceitar a sua derrota, não é? Eu tô certo ou não? Fala. Senhor Wang, eu mesmo posso matar ele. Por favor, eu quero ter essa chance. Só uma chance, por favor, senhor. Hospital da polícia. Qual quarto? 533. Fica ali, ó. Ah, aqui. Kang Ong. É um quarto para 6 pacientes. Bom, senhor. Oi, chefe. Tudo bem? Tudo. Olá, tudo bem? Essa moça é a sua noiva? Ah, é. Este é o detetive, meu chefe. Ouvi falar muito bem do senhor. É, eu também de você. Olha, eu sinto muito mesmo. Mas me diz o que foi que o médico disse. Olha, ele quer que eu... fique aqui por umas 2 semanas para não ter risco de infecção. Me dá o envelope. Nosso departamento vai cobrir as despesas, então não se preocupem. Afinal, nós fizemos uma vaquinha. Chefe, não precisa. Fica quieto. Não podemos aceitar. Por favor, aceite. É um agradecimento. Saiam para jantar juntos. Aí, eu tô sofrendo para fazer o seu trabalho, seu idiota. Fala aí, quando é que você volta? Olha, eu pensei muito. Acho que eu não consigo mais fazer isso. Desculpa. Não peça desculpas, idiota. Sou eu que peço por ter se machucado. Eu tô muito assustado. Eu tentei superar isso, mas eu não consigo. Todo mundo sente a mesma coisa, mas fingem que não. Depois de ter sido saqueado algumas vezes, eu sempre fico maluco quando vejo uma faca. Vai voltar para a inteligência? Vou. Eu gostaria muito. Tudo bem, eu vou falar bem de você por lá. Aproveita para descansar bastante. Tá? Tá tudo bem, idiota. Tá tudo bem. Anda, você precisa descansar. Fala, Beyoncé. Oi, chefe. A gangue do Dragão Negro está muito quieta. Eu não estou vendo nenhum deles. Tá legal, então. Fica de olho nos caras do Jiangsu. Eles vão agir em breve. Sim, senhor. É pra já. Tá. Wang-ho! Já vou.
Você tá machucado? Foi por minha causa da última vez, né? Que droga. Eu não consigo ver onde tá machucado. É melhor você ir pro hospital. Esquece, seu idiota, e me traz um pouco de molho de soja, anda. Onde você vai? Eu pedi molho de soja. Isso aqui é ótimo para ferimentos. Que negócio é esse? Eu não quero. Calma aí, devagar. Devagar. Oh. Você tá parecendo um bebê. Seu folgado. Vai arder, mas depois vai melhorar. E tá ardendo. Você gosta desse emprego? Gosto. Foi ver a mamãe? Fui. Ela tá bem. Tá, já deu. Não está brava porque ela tá morando com outra pessoa? Não é da minha conta. É a vida pessoal dela. Que bom, é um belo jeito de encarar a situação. Você já tá todo crescidinho agora, né? Eu já tenho 15 anos. É mesmo. Então senta aí. Senta. Olha, já que você é um adulto, toma uma bebida. Tá colocando bebida pra mim? Pode tomar. Oh, volta aqui. Bebe alguma coisa. Eu não quero beber. Volta aqui, anda. Vou dar alguma coisa boa pra você. Quero descontar. Ganhou bastante. Não, perdi 100 pratas. Bem-vindo, chefe. Seus idiotas! Vocês estavam inúteis! Quem foi que fez isso? Ei! A gangue do Isu fez isso! Que droga! Eu vou acabar com eles! Você vai ver! Ô, chefe. O chefão disse pra ficar pianinho por enquanto. Ah, vê se cala sua boca! É, ele está a caminho. Tenta ficar perto. Não perde ele de vista. Senhor, eu estou observando o Zhang Su. É, ele está indo para o mercado. Tudo bem. Que idiotas. Tá tudo bem? Seus ratos desgraçados. Fizeram gracinha no meu território. O que foi que você disse? Desgraçado! Você quer ser sua mãe? Eu falei que você não causa problemas. Some daqui. Vai embora agora. Vão embora! Vão, saiam daqui! Seu babaca! Imbecil! A gente já se conhece. Vamos conversar. Seu babaca, agora! Thank you.
Pra onde ele foi? Cadê ele, hein? Apareça! Anda logo, idiota! Anda! Ali, ó, ali! Onde? Olha onde tá esse idiota! Volta aqui! Não sai daí! Aqui tá alto demais! Fica onde você tá! Ei! Não se mexe! Não tem jeito pra lugar nenhum! Fique parado aí! Para! Fica aí! Vamos lá! Vamos! Alô? Chefe, olha, a polícia pegou o Sungrak. O quê? A gente acabou encontrando a gangue do Isu. Eu sinto muito. Olha muito bem pra cá. É você, não é? Por ser... Ele disse que não. Ei, você tá cego, careca? Com certeza é você, escutou? Tá. Quero saber dos seus amiguinhos. Quero saber onde eles estão. Me ajuda que eu te mando pra China em silêncio. Qual sou ainda? Tão onde é na hora? Eu posso te levar. Eu não sei. Ele não sabe. Tá, e o que a gente faz com ele? Você é um babaca. Sabe. O que foi que ele disse, hein? Filhos da puta. Ah, como é? Então eu sou um filho da puta. Você só pode estar de brincadeira. Você quer morrer? É isso? Hein? Você quer morrer, rapaz? Nossa, como tô cansado hoje. Vem aqui. Caramba. Coloca ele sentado de volta. Ele quer um advogado. Só a nossa palavra não é o suficiente pra você, imbecil. Você picou uma pessoa e ainda quer um advogado? Deixa eu arrumar. Tudo bem. Pessoal, arrumem um advogado. Beleza. Olha só, eu vou arrumar um advogado pra você, tá? Só um segundo, tá? Bom, gente, eu vou dar uma saída. Acabou o expediente, tá? Vamos lá? Posso ir? Uhum. Pode ir, bom trabalho. Segure ele. Ele quer um advogado. Ah, tá bom, pode ir. Tá tudo certo. Assim. Esse é seu advogado. O nome dele é Choquinho. Dá oi. Olha só, tira uma foto dele sem a camisa e taca ele na cela. Sim. Vai, vamos lá. Levanta. Viu? Seu coreano é bom. Ele abriu o bico já? É, ele fala coreano. Abre esse bico, estamos perdendo tempo. Seu desgraçado! Seu porco maldito! Será que não é melhor ficar você também? Vai devagar, chefe. Ele ainda não entendeu. Tá tudo bem, relaxa. Tá tudo bem. Não foi nada, cara. Policiais podem fazer isso? Podem. Com assassinos como você, podemos sim. Ai. O que será que eu faço com você, hein? E você acha que eu sou algum idiota, é? Ele tá mordendo a língua dele! Abre a boca dele! Vai, pega! Ajuda, pega aqui! O papel. Anda. Anda dele! Abre. Chega de dama de durão, ouviu? Vamos dar as boas-vindas à senhora Yuki Bokijan, que está completando 60 anos. Meu filho querido, muito, muito obrigada por permitir que eu viva confortável na Coreia. Eu amo você. Senhor Jang, por favor, vem aqui carregar sua mãe de cavalinho, hein? Ah, para com isso. Claro que não. Me deixa. Venha. Você fez bem. Eu amo você. Mas que dia maravilhoso! Todo mundo de pé! Todo mundo dançando! Alguém pegue esse cara!
ficar fora disso? Você sabe quem eu sou? Eu sou Zhang Shen de Harbin, seu desgraçado! Estamos em um salão de festas no distrito de Garibong, Seul. Uma cena de caos foi instalada por um extintor de incêndio que foi disparado em meio à fumaça. Um homem com um machado atacou vários convidados da festa. Foi uma briga entre duas gangues rivais. Vamos guardar tudo. Já estão dando as caras, então pra quê? Temos uma unidade de crimes graves. Nossa equipe já é pequena e Ong Seok ainda foi embora. É por isso que não podia perder o caso? Você entendeu o que eu disse? Será mesmo? Eu devia ter trazido uma tropa completa pra você. Mas estamos mesmo com pouca equipe. Eu entendi, e tudo isso é culpa minha, né? Os donos das lojas também não cooperam. E por que não? Mesmo se a gente der queixa deles, eles vão voltar com identidades novas. Os moradores temem um acerto de contas, não podemos fazer nada. A gente já chegou a precisar da ajuda para resolver um caso? Só precisamos prender dois otários. Se você tem tempo para responder para mim, tem tempo para achar esses idiotas. Por que a gente está discutindo isso? Vai logo encontrar esses caras! Oh, o que deu em vocês dois? Capitão, eu posso conversar com você lá fora? E me solta! Você fica aí. Seu exibido de uma figa. Esse cara é louco. O que você falou? O que você falou? Peraí! Mas que droga! Desgraçado! Vem aqui! Me solta! Caramba! Me solta! Essa vamos, calma aí, tá caindo aos pedaços. Vamos. Para, me solta, me solta. Eu tentei acalmar ele. O que tá acontecendo, hein? Fala pra mim, você tem probleminha, é? Escuta, faça isso direito, você é um capitão. É sério, eu vou fazer o meu melhor. Eu não ligo pra nada disso. A gente vai pegar os caras, então não irrite eles. Acha que eu tava irritando eles? Um capitão não pode pressionar os caras? Acha que estamos brincando? Pensa, eles não vão pra casa há duas semanas. Eu e você fazemos isso há 15 anos, você sabe como é. E acha que eu gosto do que faço? Hã? Eu não tenho apoio dos chefões, eles ficam em cima de mim o tempo todo. Eu já entendi, mas pare de tentar ser o chefe deles. Tenta facilitar um pouco pra eles. Ah, a promoção é minha última preocupação agora. Capitão. O quê? O chefe quer falar com você. É, você se ferrou. Ele chamou você também. Porque ele quer falar comigo, hein? Sim, senhor. É? Já está bem melhor. Senhor. Pode entrar. Senta aí. O senhor me ligou? Liguei. Este é o Capitão Kang do Departamento de Homicídio de Seul. Eles estão cuidando desse caso. O Capitão Jeon e o Detetive Ma. Olá. E por que a unidade de homicídio está aqui? O seu suspeito está na lista dos mais procurados da China. Recebi um documento oficial da China ontem. O nome dele é Zhang Shen. Ele era um executor da gangue Harbin. Eles são 300 homens, mais Harbin? Ou menos. Então por que ele está aqui? Em 2000, o chefe dele foi preso e foi condenado à pena de morte. Então ele entrou ilegalmente pelo Pier de Busan. Esse caso vai ser transferido para homicídio. Está bem? Espera aí. Por quê? Acontece que o comissário encheu meu saco. E na minha idade... Estamos quase fazendo uma varredura. Não podemos entregar o caso agora. Deviam ter feito isso antes. O que fizeram em 2 meses? O capitão não explicou sobre a nossa operação para ele? Qual é? Tá explicado. Olha só, chefe. No início, a gente estava atrás de 3 pessoas, mas agora a gangue deles está bem maior. Estamos tentando trazer todos eles como operação, então a gente está se preparando para isso. Olha, eu acho que esse cara está enrolando a gente. Olha, fica quieto. É a nossa chance de aparecer na primeira página do jornal. Você acha mesmo que... Espera um pouco. Então, quantas prisões vão ser? Bom, eu acho que 5 ou 6. 25? Isso, umas 25. Pelo menos 25. Isso, 25. Como é que é? Mais. O que você disse? Repete. Tava difícil brigar com eles, mas a operação tá quase saindo. Precisamos de tempo pra armar tudo. Se a gente não pegar os caras, eu vou largar a polícia. Já chega! Hã? Como é que é? É bom não gritar comigo. Senhor, ouviu o que ele falou? Pode parar!
Que ousadia é essa aí? Quem você tá chamando de imbecil, hein? Espera, não faz isso. Calma, calma. Calma. Por que isso? Você calma, eu vou te mostrar pra você. Miserável, hein? Calma. Vocês colocaram calma seus empregos em jogo. Ou prendem todos eles ou estão fora. A gente precisa de 10 dias. Tudo bem, 10 dias. Vou começar a contagem hoje, tá certo? E sim, nem sim. Mais um dia. Obrigado, senhor. Vamos. Eu nunca disse que ia me demitir. Capitão, tá, vamos conversar bem. Um pouco. Eu sinto muito por isso. Vamos apertar as mãos e fazer as pazes, tá bom? Converse com o seu capitão. Vem até a nossa casa e quer tumultuar. O que... O que ele fez? Ai, aquele capitão de homicídios não tem boas maneiras. Tô vendo que você não vai ser promovido. É, mas agora nem me importa. Mas me fala aí, como é que a gente vai conseguir prender 25 gangsters? A gente vai conseguir. Ah, fala sério, né? Mas e prender? Claro, você vai conseguir, não é? Senhor. Hã? Ó, aqui. Muito obrigado. Como tá seu rosto, hein? Ah, está melhorando. É, você pode voltar se quiser. É bem chato na inteligência. É só sentar e ficar digitando o dia todo. Eu conheço um cirurgião plástico. Me liga se precisar. Ele vai deixar você novinho em folha. Nossa, se ele é tão bom, por que não marca uma consulta? Olha quem fala. Se relar no meu rosto, é você quem vai. Até mais. Até, senhor. Até. 10 quartos de hóspedes. Tem um bar com mulheres no porão. Um café no piso térreo. Restaurante com buffet no último andar. Ah, eles estão daquele jeito há 3 meses. Eles assumiram vários outros fazendo a mesma coisa. Ah. Senhor Zhang, se você se livrar deles, eu pago 500 mil para você. Bom apetite. Você não vem? Eu não estou com fome. Uhum. E quando pode começar? Para que demorar, não é? Posso começar agora. Mas a estimativa está errada. Como assim? 500 mil é muito pouco. Eu estou querendo 1 milhão. Ah, um homem tem que lutar pelo que quer. Eu não vou mudar de ideia. Quero 1 milhão. Você acha que a gente é idiota? Hã? 500 mil é muito. Outros podem fazer o serviço. Por muito menos. Senhor Guak, nunca mais olha para mim desse jeito. Entendeu? Eu posso dar 100 mil adiantados. Tá de brincadeira? Eu quero 500 mil. É seu primeiro serviço? Eu preciso de garantia. Cuide do Wang, depois eu darei o resto. E quem é esse senhor Wang? Ele é dono de prostíbulos em Garibong. Tenho certeza que você conhece. Você arrancou a mão do gerente dele. Foi por isso que eu quis você. Rápido. Que é isso? Chefe! Temos que ir logo! Vamos embora! Sai daqui, desgraçado! Eles. Ah!
chamando você. Fala! Quem? Me mata logo, seu babaca. Desgraçado. Olha a postura. Ih, caramba. Eu já falei pra você ficar fora disso. O quê? Cadê o Wang? Não é uma boa hora. Deixa a gente em paz. Será que ele acha que eu sou algum imbecil? O que foi que você disse? Agora eu não tô no clima, então deixa a gente em paz. Tá legal? Desgraçado. Vamos pro inferno. Encontre 10 bons homens e manda pra mim, tá bom? Hã? Aí, ô idiota. Você me desafiou, é isso? Eu falei pra ficar esperando. Você tentou enterrar o cara em plena luz do dia. E você esperava que eu ficasse quieto como um velhote idiota, isso? Ele arrancou a mão do meu gerente, entendeu? Tudo bem, fala. Você pegou ele? Não, você não vai fazer certo. Pra que fazer, então? E você? Hein? O que é que você andou fazendo? Eu vou acabar com a sua raça, seu desgraçado. Sabe muito bem como eu sou. Eu só vou ficar em paz assim que eu conseguir arrancar as duas mãos dele. Faça 3 homens se renderem amanhã. Como é que é? Um vai ser preso por assalto e por danificar propriedade pública. Usa esse colete à prova de facadas. Eu não quero que sangre até morrer. Oh, meu saco! Usa você, essa merda! Eu fiz o que eu pude. Mas é melhor ele ir para o pronto-socorro. Obrigada. Eu pago você depois. Tudo bem. Se cuida. Você está escondendo alguma coisa de mim. Como assim? Tá sim. Levanta. De pé. Seu maridinho não falou nada pra você? Ele não falou nada. Nada. Sua vaca! Tem 2 coisas que eu não suporto. Que me roubem e que mintam pra mim. Pela última vez, o que foi que ele disse? Eu não sabia que ele ia fazer aquilo. É a verdade. Quem contratou ele? Os capangas de Wang vieram uma vez na minha casa. O Wang? Senhoras e senhores, vamos passar tudo de novo em detalhes. Por favor, silêncio. Não, silêncio, por favor. As palmas. Atenção, por favor. Obrigado por oferecerem um tempo para nós. Como sabem, a Dragão Negro está fora de controle. E eu sei que eles já causaram muitos problemas. É por isso que planejamos prender a gangue toda. Mas precisamos muito da cooperação de todos vocês. Eu não quero saber disso, não. Por favor, ouçam. Honestamente, ainda não identifiquei todos eles e muitos são novos. Então, está difícil para nós rastrear todos eles. Quem puder mandar, mesmo que seja uma pequena pista para a gente, vamos nos mobilizar e prender todos eles. Todos eles. E como espera que a gente acredite em você? É isso mesmo. É verdade. Isso é ridículo. Nunca foi diferente. Não mesmo. Bobagem. É bobagem. Você sabe como eles são. Um errinho e eles esfaqueiam todo mundo. Essa reunião tá me deixando nervoso. É por isso que eles estão pedindo a nossa ajuda. Eu vou embora. Não acredito em nada. Eu vou embora daqui. Senhores, não acredito. Por que vocês estão com tanto medo? É por isso que são sempre as vítimas. Escuta aqui, seu pentelho. Você não sabe de nada. Eu disse alguma coisa errada? Os policiais querem ajudar e vocês com medo. Querem continuar sendo vítimas pra sempre? Vocês vão continuar trabalhando? E usando coletes à prova de facadas? Eu não tenho dinheiro pra comprar um. E mesmo assim, trabalho aqui. Eu não quero mais viver assim.
Gente esfaqueada todo dia. Ninguém consegue viver assim. Saibam que eu trabalho com isso há exatamente 15 anos. Se a gente fingir que não tem nada, só vamos ter mais e mais vítimas. Eles acham que estão acima da lei. Então temos que prender todo mundo. Vocês são meus vizinhos. Vocês sabem que eu moro aqui. Eu estou tentando deixar o lugar um pouco mais seguro. Então a cooperação de vocês é crucial. Não sei. Vamos pensar. Eles são perigosos, então é bom ficar longe e só tirem fotos, tá bom? É uma boa ideia. Tirar fotos é a melhor maneira. Entenderam? Tudo bem, beleza. Você não precisava ter falado nada. Sim, sim. Eu reconheço. Tá tudo bem. Mas dois deles são novos. Isso acontece. E não precisa ser boa. Uma foto só já basta. Pesquisou sobre o Wang? Já. Então, chefe, ele só vem trabalhar de fim de semana. É melhor matar todo mundo. Mais alguma coisa? Não, nada, chefe. Coletou tudo? Bom, tudo ainda não. Então cuida logo disso. Sim, chefe. Você quer perder sua loja? Não, por favor, é isso? Não. Paga logo, vai! Qual é o seu problema? Os desgraçados. Levam de 500 a 1000 pratas. Fazem a coleta em dias diferentes. Eu não quis pagar nada no começo, mas me ameaçaram de morte. Ei, sai fora, vai! Esses caras aqui eram da gangue do Venom. Sempre vinham aqui beber na minha loja. Quebravam tudo, todas as vezes. Era insuportável. Eles passam todos os dias aqui pra coletar. Eles não ligam se você tem ou não dinheiro. Um bando de lixo humano. Tá pensando que você é o quê? Fica com isso! Eles estão coletando cada vez mais cedo. Se eles continuarem assim, nós não vamos conseguir manter as lojas. O chefe nunca aparece. Só os ajudantes dele vêm coletar. Geralmente, querem 1000 por vez. No território da gangue Yambian. São do distrito de Garibon. Eles saquearam a minha loja. Eles ficam lá no cassino. Chefe da gangue Dragão Negro, Zhang Zhen. Mas por que são em tantos? Eles controlam uma área inteira. Um membro assume como o gerente geral da gangue e traz os próprios capangas dele. E quantos são no total? A gente contou 26 até agora. Você estava certo desde o começo. Vai levar alguns dias para pegar todo mundo. Temos que pegar todo mundo em um dia. Todos eles em um dia? Só que se eles ficarem sabendo disso, com certeza vão fugir. Não, peraí, a gente não tem todos esses recursos. Boa noite. Tá fazendo o que aqui? Eu acho que a gente precisa de um plano preciso, tá? Boa noite. A gente vai fazer duas equipes aqui, tá bom, gente? E, peraí, eu tô falando, peraí. Quando que você vai arrumar um encontro pra mim? Senhor, será que podemos conversar um pouco? Claro que sim. Bem. Ei, pode trazer uma cerveja? Deixa comigo. Zhang Shen, por que ninguém presta atenção em mim? Caramba. Oh, pega uma coxa. Eu prefiro peito de frango. Não tem peito aí? Acho que já comeram peito de frango. O que foi? É que oficiais chineses vão chegar na semana que vem. Vão mandar o setor de homicídios ficar com o caso pra eles. O senhor tá sabendo? E vão tirar da nossa mão? Vão. Essa é uma ordem direta do comissário. Não podemos fazer nada. Seu suspeito vai ser repatriado. Tudo bem, pode ir. Até mais. O que vai acontecer com ele quando voltar pra lá? Vai ter um julgamento. Pena de morte, no mínimo. Para, vocês não podem levar. Agora já deu, acabou esse tudo já. Esse cara não pode ser mandado de volta. São ordens lá de cima, esses policiais já estão aqui. Podem levar, sai da frente, vamos lá, pode ir. Qual é o seu problema, hein? Não, peraí. Tira a mão de mim. Cause problemas, hein? Por favor, se afaste. Me solta. Senhor, por favor. Tira a mão de mim. Oh.
Ouça com muito cuidado. Se você me disser onde o Jang está, eu posso colocar você em uma cadeia coreana. Você pode sair daqui a alguns meses. Se for com eles, vai ser condenado à pena de morte. Pense bem nisso. É sua última chance. Podem trazer ele pra cá. Chefe, o que foi feito, foi feito. Ei! Ei! Entrem aí. Direto para o aeroporto. Sim, senhor. Você será julgado, mas vai acabar morrendo. Então, nem precisa de um advogado caro. Se tiver dinheiro sobrando, pode dar para mim. Hã? Que estúpido. Tome cuidado. Ops. O acordo não deu certo. Eu acho que foi bem melhor. Foi melhor assim. Eles não eram confiáveis, senhor. E por que é tão difícil encontrar um distribuidor por aqui? Que distribuidor? Por que a pergunta? Hã? Talvez eu possa ser útil para vocês. E o que exatamente pode fazer? O que puderem imaginar. Boa viagem. Me ligue quando estiver pronto. Claro. Pode deixar, eu ligo. Vai, anda. Rápido, entra. Mordeu a isca? Eles parecem mesmo da polícia. Esse cara aqui é um ator. O meu coração estava saindo pela boca, mas acabei conseguindo. Tudo bem, mas façam silêncio, hein? Então, vocês foram bem? Mas é claro. Aqui, uma graninha aí para tomar um café. Obrigado. Mas não fizemos por isso. Você vai contar aqui? Ah, não. Claro. Então, eu vou levar de volta. Calma, nada disso. Qual é o seu problema? Calma aí. Fiquem de boca calada. Sim, tá bom. Tá muito bom isso. Por que é que você não está comendo? Eu já comi demais. Então eles te deixaram ir embora? Deixaram. Eles não são conferidos quando entram na Coreia. Mas por que escolheram você? Eles ainda não encontraram um distribuidor. E eram policiais de verdade? Com certeza. Os policiais coreanos não conseguiram fazer nada. Você sabe que os policiais traficam escondido? Podemos ganhar muito dinheiro. Você espera que eu acredite nisso? Yang Tai. Fala, chefe. Pega o machado. Esse é um exemplo do carregamento deles. Eles têm 100 quilos disso aí. Eles não podem vender na China, então eles querem vender aqui.
eles querem conhecer você para poder fechar negócio. Cara, é o seguinte, nós não temos a força bruta necessária. Nem de perto. Escuta, a SWAT não vai ajudar, não. Dá uma olhada. Então chame os patrulheiros. Escolha isso, quantos jovens você quiser. É uma lista de delinquentes. Copie e entregue para todos. Tá. Muito bem, escutem. Tudo bem. Pode deixar. Olha só, isso não pode vazar. Temos que prender todo mundo, mesmo que demore a noite toda. Sim, senhor. Leiam isso. Tudo bem. Tá certo. Fundong Jiun pode cobrir o Sieung Wansan. E eu vou até Garibong e Dairin. Veículos? Nós temos 4 vans, 1 SUV, tudo dividido em 3 unidades. O telefone tá tocando. Parou, todo mundo quieto. Silêncio. Espera. Atende. Alô? E aí? Olha, eu falei com o meu chefe. Onde a gente se encontra? No prostíbulo Show, perto da estação da Erin, às 9 da noite, tá bom? Entendido, então. Até lá. E aí? Fique tranquilo, eles vão estar lá. Hora do jogo. Muito bem. Pessoal, vamos agilizar. Bom trabalho. Coma logo, hein? Ah, obrigado. Ah, eu só deveria vir aqui para tirar o atraso. Anda. É, vamos nessa. Boa noite, senhor. Reservamos a sala número 7 para você. Seu pessoal já foi? Já foram evacuados. Nós vamos prender o Zhang essa noite, sem erros. Entendi. Dando certo, paga uma rodada de drinks. Prestem atenção. Não se machuquem e fiquem nas posições. Tá procurando quem? Trovão e Dragão. Trovão e Dragão, vocês têm visita. Esses desgraçados. Vem aqui. Ai, vem aqui, esse desgraçado. Imbecil, babaca do caramba! Toma essa! Quer saber? Eu tô apavorado. Eu também. Nada até agora. E por aí, hein? É, nada também. A interseção está limpa. Temos 10 capangas, entendeu? Cadê os convidados chineses? Ah, sim. Estão no quarto número 7. Já estão entrando. Se preparem. Informação! Ah. Boa noite, senhores. Esses são os meus capangas. Eu queria apresentar para vocês. Boa noite, senhores! Ah, sim, claro. Jiangshen! Há quanto tempo? Cadê o Wang? Sai! Seu desgraçado!
Senhor Wang? Você vai morrer, cara! Seu desgraçado! Sabonete, viu? Alô? Senhor, encontrei Jiang Sheng. Onde você está? No centro de reciclagem de Garibong. Não se envolva, eu já estou indo para aí. O que foi? O que foi? Ele está no centro de reciclagem. Já temos a localização dele, sim, senhor. Ao centro de reciclagem, vamos! Sua ligação não pode ser completada. Cambada de filhos da puta. O que houve? Tem policiais vasculhando por toda a parte. Temos que ir embora agora. Cadê o Jiang Sheng? Prendam ele.
Vão atrás dele. Sim, senhor. Rápido. Eu quero um copo d'água. Mas nós estamos fechados. O quê? Sou eu. O trabalho no hotel tá feito. Eu matei o Wang. Tá bom. Agora eu tenho que ir pra China. Arruma meu dinheiro. Eu acabei de fazer. Você quer confirmar o quê? Tá bom. Onde? Até mais tarde. Ah, eu quero em notas chinesas. Você, vai pra lá. Você, tá bom. Vai pra cá. Tá procurem todos os cantos. Vamos lá, vamos. Estamos no cruzamento da lanchonete Anjo. Cadê esse desgraçado? Eu tô culpado. O que foi? Chefe, Zhang Shen, aquele desgraçado. Ele trabalha para Guak. E quem é esse cara? O Sr. Guak de Xiu Hong. Na verdade, ele é um magnata. Ele tá construindo um hotel. Ele mandou Zhang destruir a minha loja. Ele foi até a sua loja. Sua ligação não pode ser completada. Senhor Ma... Aquele desgraçado. Ele pediu para que eu... entregasse o meu hotel. O desgraçado do Guak. É ele que tá por trás de tudo. Eu vou ter que desligar. Droga. Senhor! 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 Ei, senhor! Tá tudo bem? Senhor! Senhor! Tudo bem? Tudo bem? Senhor! Ai, eu não acredito. Não pode ser. Wang-yo! Wang-yo! Desgraçado! Não! Wang-yo! Wang-yo! Aguente firme! Aguente firme. Esses homens vão cuidar de você, tudo bem? Senhor Ma... Ah, eu tô aqui. China... O quê? Ele tá indo pra China. China. Entendi. Eu vou prender ele, tudo bem? Pronto, podem ir. Wang. O Guak que você mencionou. Onde está esse desgraçado? Nossa, eu não sei.
Ele saiu para uma ação sem avisar a gente antes. Eu confirmei que ele atacou a loja do Wang. Eu tô a caminho, já tô com dinheiro aqui. Eu não vou pagar. O quê? Você acha que eu sou idiota? E como vai lidar com a repercussão? Eu nunca tive a intenção de pagar aquele gangster. Senhor Gok! Atrás dele! Me solta! Me solta, seus filhos da mãe! Me solta! Senhor Zhang, você não pode fazer o que quiser. O que é isso? Seu dinheiro. 900 mil. Como é que é? Você está querendo brincar comigo? Você vai entrar no avião com esse dinheiro? Você pode sacar onde quiser com isso? Eu não acredito em você! Eu estou falando sério. Se você estiver mentindo pra mim, eu vou te matar! Entendeu? Entendi. Aeroporto Internacional. Já acabou? Ô, amigo, você gastou papel demais. Você nem paga imposto no país. Tá sozinho? Sim, eu ainda tô. Que pena que você comprou a passagem. Porque não vai poder voar. No!
Cadê o Zhangsheng? Ele tá lá no banheiro. Vão lá conferir. Sim, senhor. Sakido. Fez um bom trabalho. Desculpe. Joga isso fora pra mim. Eu fiz um pouco de bagunça. Resolve pra mim, tá? Claro, eu resolvo tudo. Pode deixar. Olha, vai ver isso aí no hospital, viu? Alô? É o chefe dele? Ah, eu sou o senhor. Ele fez alguns estragos e vamos precisar listar. Será que podemos ver isso outra hora? Estou ocupado agora. Eu sei, o senhor deve estar muito cansado. Temos que listar os danos. Pode passar a identidade? Já conseguiu resolver as coisas? Onde você está? Eu estou indo para casa, claro. Agora, eu não devo mais nada para você. Ah, que idiota esse cara. Agora, vamos buscar o Sr. Wong. Mas que coisa! Acordem aquele idiota. Ali atrás. Quando foi trazido ilegalmente? Eu tô com fome. Entra e senta aí. Eu tô com fome. Fale coreano, idiota! Eu sei que você sabe a língua, tá legal? Ei. Oi. Vai com calma com ele. Tá. Podem entrar, se mantenham à direita. Vamos, entrem. Pra dentro. E você pra direita. Deixem a cabeça abaixada. Você se mantém à esquerda. Vamos, entrem. Todos. Bom trabalho, idiota. Ah, mas que droga, eu tô com tanta fome. É, ele tá demorando. Olha, ali está ele. Capitão, capitão, é verdade mesmo? Um depoimento. Por favor, será que podemos conversar outra hora numa coletiva de imprensa? Espera, você prendeu mesmo o chefão ou não? O chefão? Mas é claro, senão nem precisaríamos da operação, gente. Mas foi isso mesmo. Com licença, tá bom? Só um minuto. Oi, chefe. Muito bem, você... Sim, sou eu. Pode falar. Eu disse que pegaríamos, chefe. É claro. Nós pegamos todo mundo. Foram mais ou menos uns 30. Pode ter certeza. 30 homens. Ô, chefe, você está falando com o Geon. É claro que ia trazer resultados. É o que eu estou falando. Você não está entendendo. Eu olhei para ele e vi que ele estava com medo. Olá. Escuta, aí eu fui para cima dele e... O que aconteceu com o seu olho? Ah, não foi nada. Tem sopa de chouriço ou sopa cura ressaca? E qual você gosta? Sopa cura ressaca. Ah, eu também gosto dessa. Vocês não vão comer isso. Trabalharam bem até aqui. Eu vou pagar um jantar. Com carne e bebidas hoje. Aê! É isso aí, obrigado. E depois, a gente pode ir até o Gangnam, né? Bebemos lá o que acha. Não, a gente pode ficar acha. Por aqui mesmo. É, vamos encher a cara. É, lá tem salas particulares. Vamos por aqui. Mas venham. Aqui só vende cordeiro. E não tem salas particulares. Claro que temos. Por favor, podem entrar. Viu, eles têm salas. Ah, tudo bem, mas então, não tem bebida. Mas a gente pode pedir bebida. Vai, entra. Vamos pedir um prato bem pequenininho. Vamos, entra. Vai logo. Senhor Kido! O comissário está chamando você. O que será que ele quer?
A unidade de crimes graves de Jeonseon prendeu 30 gangsters em 2004. Party, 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 party